Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo. Tá querendo trocar teu chuveiro elétrico? Saiba que tem muitos pontos importantes para você se atentar na hora da compra. Então, bora pro vídeo. Para esses dias frios, nada melhor que um banho bem quente. Pelo menos aqui na minha região já tá bem friozinho e principalmente nessas épocas do ano que a gente se atenta mais para o nosso chuveiro. Quais os pontos importantes para você se atentar na hora de você estar escolhendo teu chuveiro e para que ele tenha o melhor funcionamento possível? Primeiro ponto importante: pressão de água. Esses valores você encontra normalmente como MCA, que é o metro por coluna d'água. Quanto maior o seu MCA, mais alto vai ser a sua pressão. O erro que muitas pessoas cometem na hora de estar escolhendo seu chuveiro é quando tem uma pressão de água muito baixa e compram um chuveiro com um distribuidor bem grande. Daí reclama que o chuveiro sai muito pouca água. Uma pressão de água considerada boa é na faixa dos 2,5 a 3 MCA. Nessa faixa, a maioria dos chuveiros elétricos vão funcionar muito bem. Se a pressão da sua casa for baixa, procure por modelos menores ou modelos que têm o pressurizador embutido nele, ou você compra um pressurizador e instala antes do dispositivo. Se você tem a pressão baixa e coloca um chuveiro com distribuidor grande, há grande chance de você ficar com aquele pinga-pinga e aquele pinga-pinga bem quente, porque como está passando pouca água, a resistência vai esquentar bem aquela pouca água que está passando. No contrário, tem os casos também que tem a pressão de água muito alta. Normalmente quem mora em apartamento, nos andares mais baixos, tem uma pressão de água muito boa. Aqui onde eu moro, por exemplo, são três andares acima onde fica a caixa d'água. Porém, a pressão muito alta também há pontos a se atentar. Se a pressão da água aí é muito alta e você escolhe um modelo de grande distribuição com a resistência em baixa potência, chuveiros de 5.500, 6.000 watts, vai ter muita água passando e a resistência não vai dar conta de esquentar esse volume de água passando. Normalmente todo chuveiro elétrico que você compra, ele vem com aqueles redutores de pressão. Aqui no meu caso, eu tenho esse modelo de chuveiro aqui. Quando eu instalei ele pela primeira vez, a água não esquentava muito, pois eu instalei sem o redutor de pressão. Eu percebendo que não estava esquentando muito, eu fui lá e instalei o redutor de pressão, ou seja, a pressão é reduzida drasticamente. Logo a pressão ficou muito baixinha e tirava toda aquela sensação de banho bom quando a água está caindo com certa pressão na gente. E o que que eu ia fazer então? Se eu deixar com o redutor de pressão, a pressão fica muito baixa. Se eu tirar, a pressão fica muito alta. O que eu fiz foi o seguinte: quem já assistiu outros vídeos aqui do canal, eu mostro como eu fiz isso. Eu peguei o redutor de pressão e aumentei um pouquinho o furinho dele, ou seja, a pressão ficou meio termo, nem muito baixa, nem muito forte, e ficou ideal para esse modelo de chuveiro. Resumindo, pressão baixa, escolha modelos menores que vão te dar a sensação que vão jogar a água mais forte no corpo e vai dar uma melhor sensação de banho. Pressão muito alta, utilize o redutor de pressão do jeito que eu fiz, abrindo um pouquinho o orifício dele, e escolha modelos com mais potência para dar conta de esquentar todo o volume de água passando. Segundo item, 127 ou 220 volts, qual é o melhor? A resposta rápida é o 220. O 220 ele é bem superior, não pelo motivo de economizar mais energia e tal. Tanto o 127 quanto o 220, eles têm o mesmo consumo. Porque o consumo de um chuveiro ou qualquer outro aparelho elétrico é medido pela potência em watts e não pela sua voltagem. Ou seja, se você tiver um chuveiro 220 instalado adequadamente, 5.500 watts, um chuveiro 127 instalado adequadamente, 5.500 watts também, eles vão ter o mesmo consumo durante o uso. E por que o 220 é mais interessante? Basicamente, o 220 ele consome menos amperes, ou seja, ele sobrecarrega menos a tua rede elétrica. Vou dar um exemplo: se você pegar um chuveiro de 5.500 watts na voltagem de 220, você pega 5.500 dividido por 220, você vai ter um valor aproximado de 25 amperes, isto na potência máxima. Aí tem uma tabelinha de fio versus amperagem, você verifica lá que para 25 amperes o fio de 4 milímetros suprime essa corrente. Já se você pegar os mesmos 5.500 watts num chuveiro 127, você vai dividir 5.500 por 127, você vai ter um valor aproximado de 42, 43 amperes. Logo, o fio que você precisa utilizar para ele é um fio de 10 milímetros. Ou seja, só aí você já tem uma economia na hora de você estar instalando a fiação. O que acontece muitas vezes é que muita gente que usa o chuveiro em 127 não utiliza o fio 10 milímetros. Normalmente usa o fio 6. Como o fio 6 não é indicado para essa faixa de amperagem, 40 e poucos amperes, ele acaba esquentando muito. Se você reparar o fiozinho do seu chuveiro, pode ser que ele esteja tudo preto ou com as pontinhas queimadas. Isso é uma característica de má fixação e superaquecimento do fio. E com o fio trabalhando mais quente, pode ser que ele não tenha uma eficiência energética muito boa, o que acaba às vezes gastando um pouco mais de energia. Fora os outros riscos de curto-circuito, incêndio e tal. Agora, se você instalar um chuveiro 127, 5.500 watts, com fio 10 mm, provavelmente você não vai ter problemas. Porém, quando você está utilizando o seu chuveiro que está consumindo 43 amperes, provavelmente o teu disjuntor geral é de
50 amperes. Qualquer coisinha a mais que você liga, o disjuntor já desarma. Ao contrário do chuveiro 220, que ele está consumindo só 25 amperes e tendo a mesma potência em watts. Ou seja, numa casa comum de instalação padrão da concessionária, você consegue estar ligando dois chuveiros 225.500 watts sem muitos problemas. Agora, provavelmente você não vai conseguir estar ligando dois chuveiros 127 5.500 watts. Ah, mas é só eu trocar o disjuntor, colocar um disjuntor mais potente. Isso é um erro, você pode estar colocando a sua vida em risco. O disjuntor serve justamente para desarmar, mas sempre esteja o teu disjuntor e a fiação adequada para o teu sistema. Resumindo, o 220 ele é melhor porque você consegue ter chuveiros mais potentes. Vou dar um exemplo aqui de casa. O meu chuveiro ele tem 7.800 watts. Em 127, até onde eu sei, nem existe chuveiro com essa potência. Muita gente compra esse modelo de chuveiro em 127, reclama que ele não esquenta muito. Isso pode acontecer porque a área de distribuição de água dele é grande. Logo, uma potência de 127 de 5.500 watts não dá conta de esquentar toda a água que está passando por ele. Já no 220, que é o meu caso, 7.800 watts, eu vou falar para você que na potência máxima, e mesmo em dias frios, com a água aberta ali mais ou menos na metade, sem muita pressão ali, eu particularmente não consigo tomar banho, porque a água é muito quente. Se você mora em lugares mais frios, prefira chuveiros 220 e com mais potência. Isso para você não precisar ficar girando aquela válvula do chuveiro para abrir, igual aqueles arrombadores de cofre. Você tem que ficar girando bem devagarinho para sair aquele pouquinho de água para você estar tomando um banho quente. Outro ponto importante que condiz com o que eu acabei de falar é em relação à fiação. Procure sempre manter a fiação necessária para o modelo de chuveiro que você está escolhendo. Logicamente, você já tem a fiação. Se você não quiser trocar ela, procure chuveiro que se adapta a ela. Para você saber qual fiação indicada para o modelo de chuveiro que você está procurando, a primeira resposta sem erro é olhar na descrição do produto, nas características técnicas. Lá vai indicar certinho a fiação necessária e o disjuntor para você ter um bom funcionamento. Outro jeito, vou dar um exemplo aqui do apartamento. O meu chuveiro é 7.800 watts. Você divide esse valor pela sua voltagem. A minha voltagem do chuveiro é 220. Logo, temos 32 amperes. Para 32 amperes, um fio 6 mm já suprime essa corrente. Mas se atente à qualidade do fio. Aqui no canal já tem vídeo falando sobre isso. Quando o fio não tem qualidade, ele vem marcado ali nele, fio 6 mm. Só que quando você descasca ele para ver, o interior dele tem a área de seção ali de 4 mm. Ou seja, veja se o fio que você tem aí é de boa qualidade. Se você for comprar fio, compre fio de boa qualidade. Vou deixar o link aí na descrição e aqui nos cards o vídeo que eu falo um pouco sobre essa qualidade de fio. Se meu chuveiro consome 32 amperes, logo eu preciso de um fio 6 mm. Se eu utilizar um fio de má qualidade, ele vai ser de 4 mm. O que vai acontecer? Durante o uso do chuveiro, o fio vai começar a esquentar. Pode ser que o disjuntor não desarme e provavelmente o disjuntor não vai desarmar com o fio esquentando. Ou seja, corre um grande risco desse fio pegar fogo, acontecer um curto-circuito e tal. Resumindo, pegue a potência do chuveiro que você quer e veja se tua fiação é adequada para esse chuveiro. Isso tem a ver com segurança e bom funcionamento do equipamento. Um chuveiro trabalhando com os fios superaquecidos, ele não vai funcionar com uma boa eficiência. Logo, pode acontecer da resistência queimar precocemente, ele não aquecer o que ele deveria aquecer, as pontas do fio que emenda o chuveiro e a fiação da sua casa ali começar a pretear tudo, como acontece em muitos casos, curto-circuito e tal, vários problemas. Esse ponto de fiação é muito importante. Normalmente a pessoa com um chuveiro 127 que precisa de um fio 10 mm, ela utiliza num fio 4 mm. Ah, mas nunca deu problema, mas você vai ver lá, a fiação tá tudo preta, é assim. Não corra esse risco. O meu chuveiro aqui, ele é bem dimensionado. Eu uso um fio 6 mm de boa qualidade, um disjuntor próprio para ele. Vai fazer quase 4 anos e eu utilizo a resistência que veio de fábrica. Não precisei trocar a resistência ainda. Vejo muita gente reclamando desse modelo, por exemplo, que tem vídeo aqui no canal falando sobre ele, que a resistência não durou nem um dia, dois dias. Claro, pode acontecer de estragar em um ano, meses e tal, mas verifique se as condições de instalação estão adequadas. Se tiver tudo certo, beleza, a resistência que você comprou não prestou, ou o chuveiro que você comprou não prestou, não sei, não estou defendendo marca, só quero dizer que com tudo bem alinhadinho, você aumenta em muito a durabilidade do seu produto e a eficiência do seu produto durante o uso. Último ponto importante, a instalação. Você pode estar usando aqueles adaptadores cerâmico, tem vários modelos que fazem isso. Você pode estar fazendo uma ligação direta também, desde que seja bem feita. O que você deve se atentar na hora de comprar aqueles conectores é na amperagem suportada por eles. Não adianta você ter um fio 10 mm e usar um conector que suporta até 25 amperes. Não vai dar certo, vai queimar, vai dar problema. Seja qual for o tipo de união que você vai fazer,
Faça ela bem feita, aperte bem, isole bem. Outra coisa é a questão da válvula onde você abre a água ali. Primeiramente, verifique se ela está vedando bem. Muitas vezes as pessoas fecham o chuveiro e o chuveiro não para de pingar água. A pessoa já acha que o chuveiro que está soltando água do nada. Às vezes é a simples vedação da válvula que já está desgastada e tal. Esses são os pontos importantes na hora de você estar comprando o teu chuveiro, para você tomar seu banho relaxado e não se preocupar com nenhum tipo de problema. Sei que esse vídeo ficou longo, mas esse assunto é muito extenso, ainda acho que faltou alguma coisinha para eu falar. Se você quer complementar esse vídeo, deixa aí nos comentários a sua opinião. Coloque seu modelo de chuveiro preferido aí. Assista os outros vídeos do canal, tem muito conteúdo bacana. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e aproveite para se inscrever no canal. Compartilhe esse vídeo para aquela pessoa que vive reclamando que a resistência está sempre queimando, que o disjuntor está desarmando, que o chuveiro não presta, ou para aquela pessoa que está em busca de mais informação na hora de comprar o chuveiro. Nem toda loja que você vai ter vendedores explicando esses fatores para você. Normalmente você vai lá, o vendedor vai sugerir o chuveiro mais caro e nem sempre pode dar certo na sua casa. E esse foi mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se ficou qualquer dúvida, deixe aí nos comentários, se inscreve, deixe seu like e até o próximo vídeo.